Malta de Matosinhos, estou muito calor na praia, estamos aqui em Óbidos, diz olá para a câmara. Olá para a câmara. Olha que metes a areia na câmara. Olha, metem no chanato, olha. Mete areia no chanato. Isso não coisa. Então, um pouco sem beberes, bem a Óbidos, é isso? Veio a Óbidos, viemos ao The Literary Man Hotel. The Literary Man Hotel. Foi onde a gente veio no primeiro encontro literário do Clube dos Clássicos Vivos. E dizem que também há uma cervejaria. Há uma cervejaria que eu ainda não provei essa e ele também não, e então a gente vai desbundar. Vamos à descoberta. Vamos desbundar essa e viemos ficar num hotel cheio de livros. É isso, e prontos, e tentar não morrer com o sol. Já, está muito sol. Logo. Diz que é verão. Está calor na praia, pronto. Está calor na praia. Bom dia. Desculpa, estavas a dizer? Super mega suave. Estamos aqui no Belgituda, em Óbidos. E claro que viemos às cenas artesanais. Eu estou a beber uma de Freiras. Murder Overlord. Isto é uma Belgian Tripel. Só 8%, coisa pouca. Sejam responsáveis, bebam com moderação. Ninguém está a incentivar bebidas, ok? Nós hoje não vamos conduzir. Exato. Portanto, temos aqui. Tem um sabor super suave, quase não se nota que é cerveja. E tem bigode de cerveja, quer ver? Vou chegar com bigode de cerveja. Muito discreto. Pronto, antes foi esta. Com licença. Que é uma morte súbita. Traduzindo para português. É uma crique. E crique é cereja, portanto. É uma iambique que parece sumo. Para quem não gosta de cerveja, as iambiques são muito boas. E compram-se no modelo. Eu tenho algumas no frigorífico em casa da minha mãe, que eu digo-lhe que aquilo é sumo e passa. Eu não gosto muito pessoalmente das criques, mas também... Porquê? Porque parece sumo, não parece cerveja. E é assim um bocado sour. Sim, é diferente. E tu, o que estás a beber, Filipe? Deixa-me limpar o bigode. Eu estou a beber uma Golden Drag 9000. Aconselhado, o Golden Drake 9000, que pronto, só tem 10%. Não é uma competição. Vou morrer. Mas isto é pouco sem besta, tu tens um livro, mostra lá o livro. Ah, eu comprei só pelo título. As loiras morrem cedo. Até que está assim. Tá. Pronto, descobrimos uma livraria que abriu há pouco tempo, que pelos vistos é um depositório ou um armazém para livros antigos, e então foi a lampada azul. Acontece. Não é de shift. O que é que estamos a dizer? Eu tenho que levar um livro. Não tens nada. Já descobri. É o Night Shift. Eu não tenho o Night Shift. Querida, há muitos livros que a gente não tem. Sim. E nós já temos 12 livros de Stephen King. Não interessa. Vamos ter 13. Quantos de Stephen King é que tu já leste? Mais do que 2. Xiu, não me envergonhes. Eu não. Temos muitos livros para escolher. Olha! E aqui também olha, ainda estão mais. Olha, toma. O que é que eu tenho para mim? A Mestre dos Bad Spells. Acho que já sei um bocado disso. Pode ser para aprender uma coisa nova. Nós estamos aqui para aprender. Já, yeah, eu vou deixar isto no quarto que eu quero levar. Estamos aqui em Óbidos a tomar um pequeno almoço e eu consigo comer toda uma carcaça simples. Sem manteiga. Sem manteiga. Vá, faço a avaria de beber um compal de ananás e coco. E um cafezinho. E então, e o que é que queres que eu diga em câmara? O que é que nós vamos fazer a seguir? Estamos na rua central de Óbidos e vamos subir a rua e vamos à igreja que está lá no fundo, que na realidade é uma livraria. E eu quero que ele veja a livraria. E eu não vou comprar nenhum livro lá dentro. É só para ver a livraria. Falava de escoteiro se eu soubesse como é que se fazia as cenas quando eu fui escoteira. Vamos a ver que livros é que lá não conta. Não conta nenhum porque eu não vou comprar nenhum, tá? Ok? Vamos a ver. Está fechado. É chato. Fechada. Assim eu não compro nada, né? De certeza. Que horror. Como é que a gente agora sobrevive, Cristina? Não. Vamos ter de beber ginginha. Vamos ter de beber ginginha. Vai ter que ser. Nós não queríamos. Os campos. Já. Olha aquelas todas ordenadas, tão bonitas. As árvores. E aí, tem ali o jardim também. E então como é que foi subir até cá acima? Foi cansativa, está calor. Está assim meio nevoado, mas está muito calor, portanto está calor de trovoada. Está uma neve estranha. Mas é bonito. É Dom Sebastião que vem aí? É, deve ser. Deve ser.
Vamos comprar este também. Não vamos nada. Vamos, eu já comecei a ler. É fixe. Não conta. É do Oka. É do não conta. Não conta. Não conta. Levamos um para ti também. Não. Depois tu escolhes. Já sei se quiseres te levar três. Quais três? Não. Um do Tom Clancy lá em cima. Sim. Outro que tu também estava lá no quarto. E o outro que levaste entretanto do meio do corredor também para o quarto que também esse, querias levar. Esse primeiro que eu queria já não quero. Porquê? Troco por este. Porque estive a ver e tem muita fé e muita vontade de conhecer Cristo e essas tretas e não gostei. Vontade de conhecer Cristo não é chato. Não está a ser, não. E então leve este. Está no parecer fixe. Outra versão, porque esta já está um bocado queimada não, do sol. Não, eu gosto destas assim. E já vamos tentar procurar a outra versão deste lá dentro? Bora lá? Há que ter objetivos de vida. Sim, vamos. Isto era bastante mais fácil se eu agora apontasse e reconhecesse a lombada yeah. E coisa. Como aquela cena do Google Translate para chinês? Sim. Já. Yeah. Qual é que nós estamos à procura? É... Death Angels. Ora bem, estamos aqui no The Literary Man Hotel. Em Óbidos. Hashtag este não conta. Estão ao contrário. Pelo menos este não conta que este é para ti. Tom Clancy's a Rainbow Six. Queres que eu explique o que é que eu estou? Pronto, então o Sr. Tom Clancy é um best-seller. Quem não conhece não percebe nada muito de livros. Eu também não conhecia há pouco tempo. Sabia que havia um jogo chamado Rainbow Six. Sabia depois que o senhor fez o Hunt for Red October, que eu conhecia o filme. Com o Sean Connery. E pronto, o senhor tem toda uma série de livros. Tem. E é tudo relacionado com espionagem e cenas de ação militar. E pronto, este calhamaço estava aqui. E nós decidimos que vamos levar 3 livros para aproveitar o desconto. Porque um livro é 5€, 3 livros são 12,5€. E 5 livros são 20. E a gente conseguiu cortar nos 20, mas vamos gastar dinheiro no Awesome Books. Nós ainda procurámos alguns no Awesome Books. E está mais barato. E este, por exemplo, está a 3€ no Awesome Books. E nós aqui vamos pagar por ele... 4. 4. Pronto. Mas para chegar aos 3, vamos levar. E que mais livros é que tu tens? Este que eu ponho lá fora, do OK Edwardson, Death Angels, eu comecei a ler. Estava lá fora e tem a capa toda esbatida pelo sol. Mas está giro, é giro. E nós tivemos 20 minutos à procura de outra cópia. É porque quem gosta de Kerim Fossum, que é outra gaja dos Estrelas Marados. Sem sucesso. Gosta disto. Não, não, ela tem sucesso. Não, não, a nossa procura de cópia é que não tem sucesso. Ah, cá dentro. Não, é porque isto tem 60 mil livros, a gente perguntou à senhora ontem. Baita livros. E então é difícil a gente encontrar. Mas vamos levar este, porque este não, aparentemente não havia no Awesome Books. E depois para fazer o terceiro, vamos levar o porno do Irvin Welsh, para quem não conhece é o senhor que escreveu o Trainspotting. E vamos levar porque no Awesome Books existe a 3€, mas não é esta capa, eu quero esta capa. O Trainspotting 2 dizem que é influenciado por cenas que também estão aí, justamente pronto. No porno. E pronto. E depois temos uma coisa gira. Nós ontem fomos beber copos. Claro. E Books and Beers. Isto é Books and Beers. Também temos book hall de cerveja. E fomos ao bar aqui da zona que é o Belgituda. Belgituda. É? Que tem e cervejas belgas, que é de um senhor belga que está cá. E então ele até nos deu um saquinho de pano. Acho que não é belga, acho que é da holandês. Não sabemos. Fala esquisito. Fala estrangeiro. Fala estrangeiro. Mas para começar por aí. Comprámos as locais. Assim neste pack fantástico. Bordalo, as locais entenda-se são da zona das Caldas da Rainha e é, uma chama-se Paciência, Índia, Indian Pale Ale, esta aqui, Ipa. A outra chama-se Christmas Ale, portanto é para o Natal, presumo que seja Stout, não diz. Não, se é Ale não pode ser Stout. Christmas Ale, tens razão. Mas costumam ser as Stouts para o Christmas. Bem, passando à frente. E é uma manhã. Baronesa, que é uma cerveja de trigo. Uma wheat beer. Pronto. E eles os coisas têm ilustração de Rafael Bordalo Pinheiro. E depois comprámos duas que não estavam no pack.
Fomos duas. Sim, que estava fora do pack, que são estas. Que é a Ultimatum, que é uma American Pale Ale. Também com ilustrações de Rafael Bordal Pinheiro. Extremamente políticas. Tem aqui um senhor a atirar com uma pistola aos outros dois, a dizer déficit. Está a matar o déficit? Era bom, era. E esta que é uma... Oatmeal Stout. Por favor, pôs a garrafa de maneira que ela não se pode partir. Oatmeal Stout, pequeno almoço. Essa sim, é de inverno. Pronto. E depois olhamos Last para... Last but not least... Este não conta. Este não conta. Ele tinha lá também umas para venda belgas e a gente teve que comprar uma Bush, que é uma cerveja belga com mel e que tem 12% de álcool e que é um pedaço de mau caminho. Esta é muito, muito, muito boa. E não é minimamente forte, é tipo muito leve. Não é das mais fortes. Nós provámos isso uma vez, já não sei onde é que arranjámos. Trouxeram-nos da Bélgica, de propósito. Trouxeram-nos da Bélgica? Quem? António. É o António? Sim. Obrigada, António, se viste o filme. Então, isto é muito boa. Nós agora comprámos outra. Porque tinha que ser. E tinha que ser. Quanto é que custou o pack das 5? 15 euros, 4 mais 4, 5 euros. Só para que conste, eu ontem no Untapped, com uma cerveja, desbloqueei 6 badges, tá? E eu com duas, desbloqueei 3. Rude Master, hã? Rude Master. Eu tenho bem mais do que tu, é a conclusão que a gente chega. Enfim, bebam, sejam responsáveis, bebam com moderação, ok? Bom, vamos embora, que a nossa vida não é isto. As nossas férias estão a acabar, o nosso mini fim de semana em Óbidos. Tchau! Distância se perder.